Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar a rotina das babies em tempo de chuva. Então, antes de começar o vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal se não for inscrito e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Bora lá! Engraçado, gente, como eu começo o vídeo vem barulho. Olha só como tem o tempo hoje. Não tá chovendo, mas tá aquele tempo querendo chover. Só começar o vídeo que acaba a chuva, gente. Mas enfim. As babies almoçaram agora e agora estão tirando uma sonequinha. Gente, olha só como elas estão encapotadas. A Maria Vitória e a Aurora, elas foram lá pra casa da vovó, que estavam com saudades. Quer dizer, pra casa da tia. E aí a Sofia, como dorme com a Julinha, dormiu aqui, ó. Olha como ela tá. A Julinha dormiu assim, muito fofa, né? Então elas estão tirando a sonequinha delas. E agora já tá na hora até do café da tarde. Aí eu vou fazer o cafezinho da tarde delas. Desculpa os barulhos, tá bom, gente? E eu não faço a mínima ideia do que eu vou fazer de café da tarde. E eu acho que eu vou... Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui na geladeira, gente. Ah, gente, tem Nutella. Será que eu passo no pão? Acho que não, eles comem bastante isso. É, né? Tapioca. Sardinha. Tapioca não, vou fazer alguma coisa que combine com o frio, gente. Deixa eu ver. Tem um monte de picolé aqui. Até eu tô de casaco, tá bom, gente? Carne moída. Pensei até em acordar elas pra elas verem o que elas querem de café da manhã, mas acho que não, né? Senão elas vão querer uma coisa que sei lá, né? Deixa eu ver. Eu acho que eu sei o que eu vou dar pra elas. Uns sucrilhos, que tá pela metade. Gente, tinha muitos sucrilhos aqui dentro, mas acho que as meninas comeram, né? Esses sucrilhos aqui, Nescau. Finalmente o barulho parou, né? E pra quem não quiser sucrilhos, deixa eu ver o que eu vou dar. Tô nem filmando aqui direito, gente. Gente, se elas não quiserem sucrilhos, eu vou dar esse bolinho aqui, ó, gente, de morango. Que tem recheiozinho. Aí tem dois iguais que eu comprei, tá vendo? E quem lembra do vídeo das princesas, da Milena da Isabela? É um vídeo antiguinho, mas é bem legal. Aí eu usei esses bolinhos. E então, né, vou usar de novo. Que eu já comprei outro, né, gente? Acho que tá bom isso daqui de cafezinho da tarde. Porque elas também não vão comer muito. Porque elas almoçaram, né? Gente, o Miguelzinho tá ali. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu nem mostrei o Miguelzinho, eu acho, né? Ó, ele tá de cobertor. E olha que coisa fofa. Essa roupa fica muito grande nele, gente. Aí tá frio. Aí ele não tem outra roupinha de frio. Eu tive que colocar grande mesmo, olha só. Cobri ele. Porque senão ele ia ficar resfriadinho, gente. Porque um tempo faz calor, outro fica frio. E aqui dentro, olha, gente, que as meninas colaram. Adesivo da Sky. E aqui, gente, eu separei uma parte pro Miguelzinho, ó, que eu deixei a mochila dele e duas roupinhas. E as coisas de higiene foram pra aqui, ó, gente, que eu coloquei. Mas não sei se eu gostei muito desse jeito. Então, é isso ali de café da manhã. E deixa eu ver, de bebidas. Se não dá pra todas as meninas, eu vou pegar o frutinho. Então, acho que vai dar pra todo mundo. E eu vou fazer um leitinho quente, gente. Ó, e pro Miguelzinho já tá pronto aqui o leitinho dele, ó. É só esquentar aqui no micro-ondas, que é espaçoso. Eu vou aproveitar e esquentar o da Julinha, gente, que também tá aqui na mamadeira. Que a Julinha ainda mama a mamadeira. Tô tentando tirar a mamadeira dela, mas não tô conseguindo, mas vamos ver. Vou colocar um minutinho, né? E ligar. E eu acho que agora vamos ver quantos copinhos temos que dar.
Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4. 4 copos. 1, 2, 3, 4. Só uma que vai ter que beber em outro copinho, que vai ser a Clarabella. E o resto bebe nesse daqui, ó. Tá vendo? Aí eu vou colocar o leitinho quente com Toddy, né? Aí vai estar pronto, gente. Já fiz aqui o leitinho com o Toddy delas. Tá bem prontinho. E agora, gente, a mesa é pouco espaço para muita gente. Então, elas costumam sentar no chão, fazer um círculo e comer. Aí elas vão fazer um círculo e comer. E eu vou pegar algumas tigelinhas, não vou pegar muitas tigelas, gente. Na verdade, esses potinhos aqui. Eu não vou pegar muito, porque eu não sei quantas vão comer sucrilhos. Aí, né? Ai, peraí. Acho que eu vou pegar... Deixa eu ver. 2 por enquanto. Se não der para todos que forem comer sucrilhos, eu venho aqui na cozinha pegar mais e venho pegar mais coisinha, né? Enfim, vou chamar elas para comer. Meninas, acorda! Isabela, Milena, Clarabella, Sofia, sozinho bom, vocês vão dormir mais. Não. Pode acordar. Mãe, mas esse tempinho de chuva, vai. Hoje é sábado. Meninas, o café da tarde tá esperando vocês. O que café? Mãe, o que é? Eu quero ir, deixa lá. Pera. Calma, filha, calma. Ai, mamãe, se você falou café da tarde, já eu me emocionei. Tá bom. Mas primeiro vai lá lavar o rosto, escovar os dentinhos pra você dar uma acordada. Mãe, não sei porque que tem que escovar dente antes de comer. Agora é uma regra. Regra? É. Não entendi. Por que a gente tem que escovar dentes? Porque senão vai ficar com bafo. E Karen, não quero ter não. Eu vou lá escovar o dente. Dona Sofia, cadê sua meia? Sim. Não, você não vai descalço lá não. Deixa eu ver. É porque fica grande no meu pé, mãe. Eu sou um bom. Tá bom, vai lá, mas depois você coloca uma meia, hein? Tá bom. Gente, enquanto a Sofia foi lá escovar os dentes, vou tentando acordar as outras meninas. Clarabella, bom dia. Hoje é sábado, mãe. Eu vou dormir. Não, tem café da manhã. Eu não sou igual a Sofia e a Milena e a Isabela, não. Eu não ligo muito pra café da manhã. Você também é a maior, mas quietinha, né, meu amor? Mas eu amo. Vamos tomar um cafezinho da tarde, depois você pode dormir. Mas, tá bom? Tá bom. Vai lá escovar os dentes, lavar o rosto. Ai, tá bom. Enquanto a Sofia e a Clarabella for lá lavar o rosto e escovar os dentes, vamos ver essas meninas. Milena, mãe, eu quero dormir, hoje é sábado. Tá chuva, tá tempo de chuva. Deixa a gente dormir. Tem um café da manhã lindo. O que é café da manhã, mãe? Me tira dessa rede. Calma. Vai lá lavar o rosto e escovar o dente, Isabela. Ui! Mãe, não, me tira. Calma, Milena, você vai cair dessa rede. Eu quero café da tarde. Calma, vem. Vai lá escovar os dentes e lavar o rosto. Tá, aí depois você vai lá pra roda, tá. Ai, gente, furacão por aqui. Meu Deus, só em falar em café da tarde, essas crianças já ficam... Ju, vamos levantar? Você eu sei que não é muito de ficar assim. Julinha. Café da tarde. Isso, olha como a Julinha dorme fofa, gente. Meu Deus do céu. Vamos lá lavar o rosto e escovar esse dente. Terminei. Zoom. Cheguei. Cadê o cafezinho da tardinha? Sim. Oxi.
Sozinho bom, você tá maluca, menina? Você tá aí, a mamãe ainda vai trazer. Fui trollada? Não, menina, olha o que eu falei da Tati. Ele tá me chamando. Milena, vem me comer. Vem me comer. Ele tá me chamando. Milena, vem me comer. Ele tá me chamando. Ele tá me chamando. Milena, vem me comer. Tá maluca, Milena? Você tá maluca da cabeça? Não, ele tá me chamando. Milena, vem me comer. Gente, o que tá acontecendo aqui? Mãe, a Milena acho que tá ficando doida. Ela tá falando que o café da tarde tá chamando ela. Hã? Mãe, ouve. Tô ouvindo nada. Ai, meu Deus do céu. Vocês não sabem. O café da tarde tava me chamando sim. E eu, hein, Milena? Milena, você tá aí na roda que eu já vou servir o café da tarde. Pelo amor de Deus. Tá bom, tá bom. Ai, Milena, você me derrubou com aquele zoom de você pra lá tomar o café da tarde. Calma, né, Isabela? Onde eu posso me sentar? Aí mesmo, tá bom. Gente, agora que as meninas já estão aqui, eu vou lá no quarto do Miguelzinho ver se ele já acordou. Miguel. Gente, eu acho que eu bem vou matricular o Miguelzinho na creche, porque ele já tem 12 meses. E tem uma escola, uma creche aqui perto de casa, que os bebês entram a partir de 12 meses, porque depois de 12 meses vem 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos. Aí, a creche aqui perto de casa pode entrar perto com 12 meses. Aí eu acho que eu vou matricular o Miguelzinho, porque ele tem 12 meses, gente. E eu quero que ele fique bem espertinho. Bom dia, Miguel. Coisa fofa de mamãe. Vou me levantar. Quem viu eu levando um Miguelzinho no médico, gente? Tem vídeo no canal. Ó, tem essa mantinha que ele veio, gente. Tem essa, mas hoje ele dormiu com essa que é mais grossinha, porque tá frio. Bom dia, dona Miguel. Vou tirar essa pipeta. Miguel ama esse brilhinho, gente. Olha lá, tentando pegar o brilhinho. Bom dia, Miguel. Bom dia. Vamos sentar? Gente, eu vou sentar ele na cadeirinha que a Julinha às vezes senta. Eu não sei se eu expliquei pra vocês, mas a Aurora e a Maria Vitória foram passar o dia na casa da tia. Olha como ele fica fofo. Vou levar agora ele. Vou deixar ele aqui. Porque assim ele toma café da manhã com as meninas. Eu vou buscar. Busca logo, mãe, que a Milena aqui já tá impaciente. É mesmo, eu quero café da tarde. Café da tarde é tudo de bom. Olha, mãe, a Zulia fez uma propaganda. Ô, Sofia, minha mãe já saiu daqui já faz mal tempo. Ela foi lá buscar o café. Foi? Foi, ué. Você não viu, não? Sim, pior que eu não vi, não. Ai, ai. Até o Miguelzinho tá rindo de você, Sofia. É sozinho, não. Então, gente, vou aqui buscar o café da tarde delas, né? O bolinho e o sucrilhos. Daqui a pouco eu venho pegar os leitinhos, né? Ah, gente, o do Miguelzinho da Julinha já tá pronto, tá bom? Ali no micro-ondas. Olha, meninas, que delícia me dá! Calma, calma, calma. Bolinho. Gente, eu tô colocando aqui porque o tapetinho tá limpinho, tá bom? Os sucrilhos. E os bolinhos. Depois eu vou buscar lá os leites. Vocês ficam aí, tá bom? Tá. Vem buscar aqui os leites, né, gente? Deixa eu ver aqui. Do Miguelzinho da Julinha. Tá bom, gente? É café da tarde, porque elas já almoçaram. E hoje tá friozinho. Só pra lembrar vocês. O seu Miguel. E o seu Ju. E o nosso. Eu quero café. Eu quero café. Eu quero café. Eu quero café. Calma, calma, meninas. Eu vou buscar o de vocês. Sozinho, pô. Nem é café. É leite com Toddy. Vou buscar aqui o delas. Porque eu só tenho uma mão só, gente. Eu tenho duas, mas uma eu tô segurando o celular. Toma, Clarabela.
O seu, dona Sofia. O seu, dona Milena. Eu coloquei até em canudinha pra vocês duas, porque senão vocês tornam tudo. O seu, Isabela. Agora as vasilhas. Prontinho. As vasilhinhas pra comer os sucrilhos aqui. Ó, eu vou abrir pra vocês dois. Muito bem, Julinha. Já tá tomando sozinha. Deixa eu abrir aqui pra você. Eita, tá duro aqui. Ui. Foi. Então, já. Gente, o Miguelzinho já tá até desenvolvendo bastante. Ai, meu Deus. Deixa eu tomar meu leite com Toddy. Que delícia. Delícia. E eu no copo, né? Porque eu não já sou grande nem torno, igual vocês. Eu também sou grande. Você é a caçula daqui. Eu? É a Zulia que é caçula daqui, a Maria Vitória e a Aurora e o Miguelzinho. E tá todo mundo caçula? Não. Meninas, chega de briga que agora eu vou servir. O que você quer, Milena? Bolinho. Então, um bolinho pra você, gente. Ai, meu Deus. Ó, olha que delícia. Vou tirar aqui do pacotinho. Olha só, gente, que bonitinho o bolinho. Então. Delícia. Vai comendo aí. A embalagem eu vou deixar aqui. Depois eu jogo fora. Você, Sofia? Eu também quero bolinho. Imitada? Só porque tem 2 bolinhos aqui mesmo, senão eu não ia pedir, não. Ai, crianças, vocês já acordam brigando mesmo. Gente, eu tô falando que tem comida espalhada por todo lado. Olha o que eu encontrei no pacote do biscoito, do bolinho. Um mini puffs, meu Deus. Depois eu jogo fora esse mini puffs, tá até estragado. Ó, vou tirar aqui o bolinho também. E o pacote eu deixo aqui que depois eu jogo fora. Esse bolinho tem recheio de morango. Uma delícia. Tem, Isabela? Mãe, eu vou querer sucrilhos mesmo. Vou colocar. E você, Claribela, também. Então, eu vou colocar aqui para as meninas e já volto. Adivinha, gente? Encontrei o clube social no meio dos sucrilhos. Vê se eu posso com isso. Ai. Pronto, gente. Serviu o sucrilhozinho aqui para as duas. Que delícia de sucrilhos. Deixa eu provar. Que delícia. Depois que vocês terminarem seu café da tarde, vocês vão querer fazer o quê? Meninas, eu não sei. Nem eu. Tá. Julinha e Miguelzinho vão ficar só no leitinho mesmo, gente. Que eles dois não estão com muita fome, não. Que eles paparam tudo no almoço. Aí eu vou ajudar o Miguelzinho aqui, gente, a dar um leitinho dele. É quando eu vou voltar depois que elas tiverem tomado o cafezinho da tardezinha dela. Voltando aqui, elas terminaram o café da manhã todo, ó. Claribela terminou os sucrilhos, Isabela também terminou os sucrilhos. Leite, como vocês podem ver, nada, né? Leite com Toddy. Julinha, ó, nada também de leitinho, ó. Elas comeram. A Milena e a Sofia terminaram o bolinho, o Miguelzinho terminou o leitinho dele. Agora as meninas vão ficar por aí fazendo o que elas querem. E eu vou lavar a loucinha, né? Sobrou. E é isso, né, gente? A rotininha de chuva delas. Porque tá um tempinho de chuva. Já tá começando a chover de novo, gente. Aí é isso, né? Tá friozinho aí. Elas estão com essa roupinha. E eu vou dar banho mais cedo hoje nelas, gente. Porque tempinho de chuva, né? É bom dar banho mais cedo. Mas eu não vou dar banho agora, não. Agora elas vão ficar por aí fazendo o que elas querem. Miguelzinho eu vou deixar brincando no quartinho dele. E as embalagens eu vou jogar fora, gente, porque não sobrou nada. Miguelzinho foi direto pra brincadeira, gente. Olha que coisa fofa brincando. Miguel! E ele perdeu uma amiga. Gente, depois eu coloco nele, que senão ele vai chorar. Que tira os brinquedinhos dele. E as meninas vão ficar por aí.
Mãe. Que foi, Sofia? A gente pode brincar lá fora. Não, Nanina, não. Tá um tempinho de chuva, vocês podem ficar resfriados. Vamos brincar por aí dentro, tá bom. Juju, você quer fazer o quê? Enquanto isso, né, eu, dona de casa, tenho que lavar essa louça. Filmo pra vocês o que as meninas vão fazer. Zé, sabe o que combina com esse tempinho de frio? O quê? Mulher, por que você tá deitada no som? É mesmo. Sabia que... Eu sei uma coisa. Deixa eu falar primeiro, menina. Que tal a gente ler uma historinha? Mas a gente não sabe ler. E pior que é mesmo. Vamos pedir pra mamãe ler. E enquanto a mamãe... Depois, quem vai perguntar? Sofia, você. Por que eu, criança? Porque você que teve ideia. Pior que é mesmo. Então eu pergunto, e quem vai buscar o livro? Tá bom, eu faço os dois. Vocês vão se preparando aí, travesseiro, cobertor, que eu vou lá pegar a historinha. Tá bom. E vocês pegando o cobertor e travesseiro. Acho que eu vou pegar esse cobertorzinho aqui. Vem cá. Já peguei um. Deixa que eu pegue agora. E eu vou pegar esse daqui. E eu vou pegar a historinha. Qual historinha que eu pego? Aquela ali. Pessoal, cheguei com um livro. E é da Polly Pocket. É da Polly Pocket. Eu não sei ler esse daqui, não. Só sei que é da Polly Pocket por causa dessa cara que dá ela. E você já chamou a mamãe? E pior que eu esqueci. Tá bom. Eu vou lá chamar. Enquanto isso, vocês vão ficando aí. Mãe. Que foi, Sofia? Mas você pode ler o livro pra gente? Eu? Você mesma. Mas eu tô lavando a louça, meninas. Por favor, é rapidinho, né? O livro não é muito grande, não. Tá bom, vamos lá. Mamãe concordou, ela tá vendo aí. Cheguei, meninas. É esse livro aqui que vocês querem ler? Fim de semana divertido? Sim. De semana divertido. Gente, a Julinha já tá muito espertinha. Acho que ela já vai falar fluente. Então tá, eu vou começar a ler. Nossa, que confortável que vocês fizeram aí. Nosso protesamento. Então tá, Miguelzinho só na brincadeira, gente. Eu também tô vigiando ele, tá bom? Vou começar a ler. Que alegre o fim de semana. Finalmente chegou. Polly convidou suas amigas para passarem uma tarde bem divertida. Cada uma tem o desafio de sugerir uma brincadeira bem legal que possamos fazer juntas, disse Polly. A primeira brincadeira escolhida foi a imitação. Cada garota deveria escolher um animal ou objeto e imitá-lo para que as outras descobrissem o que será que Polly estava tentando imitar. Ficar por conta das amigas. Meninas, eu acho que ela estava tentando imitar um cabrito. Um cabrito? Ai, meninas. Vamos ver, né? Gente, a Sofia disse que tá imitando cabrito. Ai. Deixa eu abrir. Olha que linda essa página, meninas. Eu amo animais. Gosta, né, Clarabella? Depois as meninas começaram a pensar que seria a próxima brincadeira. Já sei, disse uma das amigas. Nós vamos desenhar os filhotes fofinhos em que fizer o melhor. Desculpa, meninas e gente. Desenho ganha um delicioso sorvete. Poxa, as meninas se esforçaram tanto e fizeram desenhos lindos.
Os filhotes ficaram incríveis. Nós desenhamos, por isso todas ganhará sorvete no fim. Quem gosta de arco-íris aqui? Você, né? Eu gosto de balão. Você gosta de balão? Infelizmente, a tarde estava chegando ao fim, mas ainda havia tempo para mais uma brincadeira. Elas decidiram encher balões coloridos e andar com eles pelo parque. Polly adorou imaginar como seria o mundo de lá de cima. Última página, meninas. Gente, até que não é tão grande, não. Aí um monte de foto das amigas da Polly. O dia terminou, mas com certeza foi fantástico. As amigas se divertiram como nunca. Elas não podiam deixar de registrar aqueles momentos emocionantes. Por isso, tiraram muitas fotos. O resultado ficou incrível. E acabou, meninas. Tá que a história foi legal. Legal, né? Foi curta. Também achei curta. Então, gente, já vou se despedindo de vocês por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Grande beijo, tchau, tchau. Essa é praticamente a rotininha de chuva delas, né? Né? E agora eu vou terminar de lavar essa louça pra vir dar um banho nelas. E aí já vai ser a rotininha da noite, gente, porque já está escurecendo. Lembrando que tá frio e até que tá com chuva, né? Tchau, gente. Tchau, Miguel. Tchau, Zante, solzinho bom. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Um grande beijo pra todo mundo. Tchau, tchau. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Para se inscrever é só clicar no se inscreva. E deixar um like é só clicar no joinha, que é o like. Tchau!